Bora. Tá batendo certo aí, já. Deixa ela na base.
aqui, ó, esse pé fica assim de lado. Você tá ficando assim, ó. O pé fica assim, ó. Aqui, ó, esse corpo peso ao contrário. Olha, pô. Ô, já não viu, botando o menino, vai chegar lá amanhã na escola, você vai ver o menino, velho. Cadê o menino? Ele já tava falando aí. Bom.